What's up? <laughs> what you got here? Huh? Uh oh. Uh oh. <coughs> what? National Showcase, Earn. Invite Earn. Let's go, champ. I love you, Papa. I'm go the champion. I love you. I'm going to i Let's go champion William Levin, então, acabou de postar esse story que você acabou de ver, né, ali onde o seu filho Christopher recebeu um presente aí, né, o Christopher porque é jogador, recebeu ali de uma instituição, aí esse, esse presente você está vendo aqui no vídeo, né, e fez questão, né, o pai orgulhoso de postar. E ali mostra realmente que a nossa conclusão estava correta, que o filho mora com o pai na mansão e a filha com a Elizabeth no apartamento. Mas aí, é muitas coisas estão acontecendo, dentre elas, vamos lá, as indiretas que Levi e Elizabeth curtem, né, de páginas que chamam um ao outro de narcisista, Levi curte, é, Elizabeth também curtiu uma publicação que chamava que Levi era narcisista, então assim, ó, não dá para entender nada, né? quem que é o tóxico da relação. Só que, nesse meu termo, tem mais uma frase que eu vou mostrar agora, já antes, antes de continuar os assuntos, já vou mostrar que Levi curtiu também, olha. Alguém está zangado com você agora porque você escolheu a paz em vez do drama e a distância em vez do desrespeito. Boa decisão. Conta com o like do nosso galã William Levy. Então, será que ele escolheu a distância? E aí? O que, que você acha? Comenta sua opinião. E outro detalhe antes de entrar para o assunto do vídeo de hoje. Quero mostrar também aí a Nora de William Levi, aí Vi Puente, né? A onde a Elizabeth também falou um pouco de sua Nora, né? Falou bem aí da, da Ivana, o nome dela é Ivana. Olha só que a Elizabeth falou da sua Nora, confira. E... Tu, como como suegra? Porque Christopher tem Eu que toda toda. toda. <laughs> Yo creo, vamos a preguntarle. Ivana es una niña súper linda, su familia es súper querida también, entonces no, para nada, no hay, no hay espacio para eso. Y me, me decían que es mexicana, ¿verdad? Mexicana, ¿qué ah, tal? Sí, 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 mexicana, una niña divina, tienen una relación. <laughs> entonces Elizabeth se reveló una buena sogra, né? Mas a filha, a Nora, melhor dizendo, a Ivy, tá se mostrando uma boa Nora mesmo. Inclusive, curtindo aí páginas de fã-clubes do Sogrão, olha só. Ela curtiu essa publicação da página William Levy Spain, né? Da Espanha. É onde postaram aqui uma cena do William Levy. E ela curtiu, olha só. Tá admirando o Sogrão nas telenovelas, hein? Aí sim. Mas vamos lá. vou Começando o assunto do vídeo nesse momento, já clica no joinha, deixa seu like para ajudar o nosso canal. A crescer, alcançar um público ainda maior que seu like ajuda muito. E se você não é inscrito aqui, não perca tempo. Não quebra nada, Não perca tempo. Inscreva-se agora mesmo para não perder nenhum conteúdo do nosso galã cubano William Levy Companhia Limitada, tá? Mas vamos lá, voltando começando o assunto então. Elizabeth Gutiérrez postou alguns stories. E num desses stories ela fala em português. Dá a crer, leva a gente acreditar que ela virá ao Brasil, talvez em algum projeto. Talvez até mesmo, na peça de teatro ali que ela vai estrear agora, lá no dia 20 e pouco de março, que é Monólogos da Vá. Ah, é assim, hum, Nem pensa, só vai. Só coisas boas. Foi o que a Elizabeth colocou ali, né? A melhor dizendo, Rocha colocou, né, ali junto com a Elizabeth. A Elisabeth falou assim em português, né? Olha. Eu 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 só coçapoas, né? Só coisas boas. E aí ela postou mais uma frase misteriosa, né? Olha só, o processo é por dentro. E uma mãozinha rezando. Bonita frase. A gente espera realmente que ela esteja se tratando de tudo que passou e tal. E siga o processo e seja feliz. Certo? É o que a gente espera dela. Porque se de atrás ela postou uma frase, né? Com esse fundo rosa também. E apagou poucos minutos depois. Bom, e o William Leve então, no domingo, postou esse vídeo ali do sobrinho dele. Ele escreveu assim, ó. Esse é meu sobrinho. Na verdade, é que se saiu, né, igual a mim, menos mal, diz o William Nevi brincando. Orgulho de você, papi. Graças a Deus, sempre. Foi o que ele escreveu ali nesse story, onde o Christopher então recebeu esse presente ali, né? Da Perfect Game, Estados Unidos. Perfect Game National, Estados Unidos. Onde ele recebeu ali uns prêmios, olha, um boné, um calção, o que parece, né? Então, ó, vai ter em julho de 1 a 5, pelo jeito, de 2024. Terá talvez algum, né? Ó, isso aqui é um convite, na verdade. Olha que legal, gente. Que legal. É, Levi todo orgulhoso, claro, do seu filho né, Falando o presente ali para ele Mostrando, e aqui na imagem mostra O presente que o Christopher postou e Levi escreveu embaixo o seguinte Deus nunca Desperdiça um sacrifício Lindo, hein? Bom, mas além de tudo isso né, Além da Elizabeth mostrar que está Seguindo, tá numa peça de teatro e é o que parece venha ao Brasil é, O Christopher sendo homenageado Recebendo presentes, Levi todo orgulhoso E tal Parece que Levi Tá seguindo a vida, né? E o pessoal tá bem me chamando a atenção. Olha, gente, de 30 pessoas, 65 me mandaram mensagem <laughs> mandando uma nova seguidora que Levi começou a seguir agora no Instagram dele. Que até então ele parou de seguir, né? Há um uns anos atrás parou de seguir todo mundo, só seguiu os dois filhos. Agora os últimos dias estavam seguindo só os filhos, a Elizabeth e a mãe dele, né? Aí depois dos bolores com a Elizabeth parou de seguir a Betinha, mas começou a seguir outras pessoas mais próximas agora. ele começou a seguir uma mulher também, que o pessoal tá falando, Guga, quem que é essa mulher? Se alguém souber quem é, comenta. Se souber, não vem dizer eu acho que é, tá? Porque Ah, pelo sobrenome deve ser parente da Elizabeth. Eu acho que não, tá? Porque o que mais tem no México e países de língua espanhola é Gutierrez, tá? Mas começou a seguir uma tal de Darcy Gutierrez, que não tem muitos seguidores, não, tá? E ali diz, ó, maquiadora, né, no perfil dela ali, certo? Não sei se ela é uma maquiadora do Levi, o que que é, a Levi começou a seguir ela no Instagram. E o pessoal tá falando, Guga, quem é essa? Quem é essa, muchacha? Vai da interpretação de cada um, quem é esta mulher, né, meu povo? Mas segue nessa novela ainda, Levi de um lado, Elizabeth do outro, cada um seguindo a sua vida. Elizabeth o, que para é o William Levy, pelo que ele disse, já em breve começaram as gravações de seus projetos lá que é, é La Isla de Rojo, né? Que na tradução fica a Ilha do Fio Vermelho e também Arcadia, que já foi confirmado aí para esse ano no primeiro semestre as gravações ou seja até junho. E já estamos em abril, né? Praticamente ainda não temos informações de gravações, mas ele falou que em breve começarão as gravações. E a Elizabeth, nossa peça de teatro, e agora também parece que virá ao Brasil. Bom, minha gente, aguardamos cena dos próximos capítulos, né? Não sabemos se Levi e Elizabeth vão reatar ainda ou não. A gente tá só esperando, né, gente? Porque realmente não vai se admirar nada se eles voltarem, porque não vai ser a primeira nem a segunda nem a terceira vez. Vai ser a milésima primeira vez que acontece a mesma coisa entre eles, né? Mas esperamos que Elizabeth se cure, siga a sua vida, Levi também siga seu processo, seja feliz e, e ache alguém que ame, que ele ame, né? E que seja fiel, certo? E também, galera, ontem eu lancei um vídeo aqui no canal, só que eu vou deixar fixado aqui no final também. Elizabeth respondeu a uma seguidora, lá no Instagram, numa página lá sobre o William Levi Então, se você não viu, eu vou deixar fixado aqui na tela para você assistir. O que Elizabeth falou sobre o William em um comentário respondendo a uma seguidora, gente. Babado, babado e bomba. Se você ainda não viu, clica aqui nesse vídeo, vai aparecer aqui no final na tela para assistir. E se você já assistiu, veja de novo e vai lá comentar a sua opinião, tá certo? Beijo, até o próximo vídeo, se cuidem. Eu fui.